Alterações e distúrbios do sono também podem estar causando ou agravando o quadro de bruxismo. Então, pessoas que têm apneia, ronco, que falam dormindo, que têm uma respiração mais bucal, então podem estar aí desenvolvendo o bruxismo. Então, por isso que é importante o profissional solicitar o exame de polissonografia, porque é a partir dele que se consegue avaliar a qualidade do sono e detectar possíveis distúrbios.